Lúcia, Miguel? O que fazem aqui? Pensei que estivessem no estábulo com o potro doente. O potro não tem nada. Isso eu sabia desde o primeiro momento. Por falar nisso, Miguel, já deu a ordem para deixarem a garota do rio entrar na fazenda? Eu me esqueci. Lúcia, diga ao Eusébio que se virem a garota que vive no rio, que a deixem pegar comida e leite. Você está falando da tal selvagem? Sim, da neta do Ramiro. Ah, mas ela é uma pobretona, é uma ladra. Exato. Mas a partir de hoje, ela é a protegida do meu irmão. Olha lá, Otávio. Aquela é a casa da fazenda dos Narvaez. É bem bonita, né? Ah, comparada com essa aí, a nossa casa não vale nada. Ah, mas eu prefiro viver lá com a Mudinha, com o meu vovô e agora com você, do que nesse casarão aí. Mas, olha só, pra ficar olhando pra ele, pro seu xará, eu queria morar bem perto. Ah, ele é tão lindo. Todos os homens que moram aqui me tratam feito porcaria. Mas ele me defendeu. Me chamou de linda. Nunca tinham me tratado igual a ele. Vamos? Vem. Sempre que um homem se mostra generoso com uma mulher, principalmente se for uma qualquer e selvagem como essa, é porque tem uma segunda intenção. Você errou no seu julgamento, Lúcia. Eu prefiro mulheres civilizadas e educadas. A Mari Cruz não está à altura nem sequer de um de nossos peões. O que dá vergonha, Miguel, é que vivendo tão perto de você, Lúcia, e de você, Simone, nenhuma tenha ajudado a garota. Bom, Otávio, eu não sabia que ela estava... Ela e uma surda muda que os pais dela adotaram foram criadas como animaizinhos. As duas têm muita história. Me espera aqui, tá, amiguinho? Eu vou lá pegar a comida. Lá vem a teimosa outra vez. Não consegue entender, garota endiabrada, que não pode pisar nas terras desta fazenda? Elas são proibidas para você. Não, mas agora eu vim porque... Eu não quero saber. Para meus patrões, você é porcaria. E eles não querem que porcaria suje essas terras. Mas foi o seu Otávio que disse para eu vir aqui. E tem mais. Ele disse para eu vir pegar comida e leite todos os dias, Eusébio. Não me diga. Agora me conta uma do papagaio. Anda, fora daqui. Não, não. Você não, não vai pegar me solta. Nada. Não toca em mim, ouviu? Tá? E se não acredita, vai lá e fala com ele. Anda logo, ele vai te contar a verdade. Anda logo. Tá esperando o quê, hein? Além do mais, a mim não interessa ser irmã de caridade e nem dar um lar e calor a víboras que depois possam vir a me morder. É um ponto de vista não muito respeitável. Vai lá falar com ele. Ele prometeu que ia me dar comida. É a Mari Cruz. Mãos de mim de novo, eu te dou umas pedradas e te quebro essa sua cabeça. Eu vou te mostrar. Solta ela! Solta ela! Não faz isso, Eusébio! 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 Moça, moça. O seu marido e o seu Otávio que me disseram para eu vir aqui buscar comida e leite. Ai, e por causa disso tem que armar um escândalo? É, Eusébio, dê a essa garota comida e 2 litros de leite. Toda semana? Não, diariamente. E deixa na estrebaria. Por quê? Porque não pode ser aqui em casa. E você ainda pergunta? Vestida desse jeito, esses modos aí, descalça. Para de falar assim. Além do mais, ela não tem culpa de que ninguém tenha ensinado. Essas coisas se aprendem sozinhas. Eusébio, dê a ela comida e leite, por favor. Vamos pro terraço? Com vocês. Eu vou acompanhar a Mari Cruz para ela pegar as coisas. Otávio, você tem visita. A Simone vai me desculpar. Não é verdade que me entende, Simone? Entendo, claro. Vamos até a estrebaria. Quero que me mostre o lugar onde vai entregar a Mari Cruz a comida e o leite. Aqui podemos deixar tudo, patrão. Está bem. Bom,
Já sabe onde tem que vir todos os dias buscar a comida e o leite, Maricruz. Ah, seu Otávio, muito obrigada. Vai pegar a comida de hoje, Eusébio. Anda! Como quiser, patrão. Como quiser. Oi. Maricruz, por que não se arruma um pouco? Você não toma banho? Quase todo dia eu entro no rio. Não, digo, em casa. Ah, tá, lá também, de vez em quando. Hoje eu tomei banho com sabão, sabia? Bom, quando tomar banho, põe uma roupa limpa. Você não tem sapatos? Eu tenho uns, mas apertam. É a falta de costume em usá-los. Não é não, é que eles estão pequenos. Alguém deu de presente pro meu avô, mas como não serviram na mudinha, os sapatos ficam lá, em casa, largados. Como vai levar o leite, Maricruz? Não trouxe nada, por quê? Porque essa leiteira eu não posso dar. Vai ter que dar pra ela, Eusébio. Seu Otávio, me desculpe, mas a dona Lúcia não vai gostar. A Maricruz não pode levar o leite nas mãos. A patroa vai exigir explicações. Eu sou o responsável. Não vê que a Maricruz não tem como levar isso? Então que trabalhe pra ter as coisas, né? Afinal, ela já é bem grandinha e é bem parruda. E pode essa me menina. Dizer onde ela vai trabalhar? Na terra, ué. Mas que terra? A gente só tem um pedacinho lá onde fica a cabana. Entrega logo esse leite, Eusébio. O senhor é quem manda, mas, por favor, esclareça isso com a dona Lúcia, tá? Tá, Eusébio. Não se preocupe, eu não acho que o Narvaez vão ficar mais pobres porque demos essa leiteira para Maricruz. Maricruz, vá para sua casa e vá rápido. Tem muitos lobos soltos por aí. Deus lhe pague, seu Otávio. Agora, pelo menos, a gente vai ficar com a pança cheia. Até você, Otávio, vai comer de tudo, danado. Otávio? É o nome do macaquinho. Mas que falta de respeito, Maricruz. Como você pode pôr o nome do patrão num animal? Eu fiz mal? Fiz? Não, Maricruz. Pelo contrário. Pra mim é uma honra ter feito isso. Ama muito ele? Ah, e como um montão. Isso significa que gosta de mim? Mas é claro que sim. É que, além do meu avô Ramiro e da minha irmã Amudinha, o senhor é o único que tem me tratado com carinho. E essa é uma coisa que eu vou agradecer até o fim da minha vida.